Espero que sim, e vamos iniciar mais um vídeo aqui para o nosso canal. Gente, já venci o dia aí, vocês já viram o céu como é lindo, né? Agradecer a Deus por mais um dia de vida, pelo ar que respiramos, mas Deus é muito fiel, minha gente, sem resenhação. Eita, Deus grande. Mas é isso, eu tomei meu cafezinho. E tomei minha água. Depois da água faz o quê? Preguiça. Mas hoje vai ser um videozinho de rotina de dona de casa. Que hoje meu marido liberou. Não vou trabalhar. Oh, glória a Deus. Minha gente, eu tô trabalhando tanto esses dias, tanto com ele. Porque o dinheiro já fica pra dentro de casa, né? E eu gosto de comprar minhas coisinhas. Aí já, melhor ainda. Mas esses dias eu trabalhando muito com ele. E subindo aquela mesinha lá que mostrei a vocês e descendo. Deu uma câimbra nas minhas batatas aqui da perna, menino. Eu tô andando a pulso. Tudo dói. Mas fazer o quê, né? Nós nasceu bonita, não nasceu rica, então. Vamos à luta. Mas é isso, gente. Antes de tudo, deixa o like, comenta, se inscreve. Ah! E passando aqui, né? Lembrando para dizer que muito obrigado aos novos inscritos que estão chegando, minha gente. Deus é fiel, viu? Sejam todos bem-vindos. Quem não me conhece, me chamo Carol, mas o nome do canal é Coisa Jacacá, né? Mas que Deus abençoe vocês. Pode ficar à vontade, comentar, se inscrever, compartilhar com os amigos. Mas é isso. Vou descansar aqui um pouquinho, já já vou mostrar a vocês como está a minha casa. Sem água, sem água. De novo, já tem quase uma semana. De novo, minha gente, meu Deus. Teve até protesto ali, queimaram os pneus ali na pista. Mas não fui, por quê? Porque eu tinha que fazer as coisas para trabalhar à tarde com o esposo. Senão eu tinha ido gravar para vocês a resenha, minha gente. Não fui, não. Mas fazer o quê, né? O que temos para hoje, então. Vamos sorrir, vamos agradecer a Deus. Melhor sorrir do que chorar, né? Eu escolho sorrir, né? Eita, meu Deus, mas é isso, gente. Deixa eu descansar aqui um pouquinho que eu vou mostrar a vocês a situação da minha casa. Meu Deus. Vamos cuidar, né, gente? Que o tempo não espera. Não canso de mostrar pra vocês o meu pé de cajarana, minha gente. Olha, cheio, topado. Olha pra aqui. Olha ali, tudo cheio, tá vendo? Aqui, esse daí já tá maiorzinho, esse daqui, ó, que tá grande mesmo. E tem aqui também, ó, tá vendo? Mas, vindo pra este lado, está assim, minha gente. Isso é racho da Kayla, né? Que Kayla tem essas roupinhas aqui que eu vou colocar na cadeira aqui pra botar ali no sol, que ela tá vestindo de da ontem, mas eu vou deixar esquentar mais um pouquinho ali. Aí aqui, assim, tá vendo? Vou abrir a janela. Bateu, bateu. Ixi, quase bati ali. Aqui está a minha cama que eu acordei agora. E aqui temos roupa para trabalhar. Ihu! Ai, meu Jesus, minha gente do céu. Depois eu vou fazer um tour pela minha sala mais elaborada. Deixar eu comprar umas coisinhas que está precisando para mim. Mostrar a vocês o tour pela minha sala nova. Os pratos ficam assim porque tem que lavar ali, né? Como vocês veem.
Aí lá bota na bacia. Prato pra guardar. Prato pra guardar. Esses pratinhos pra lavar. Mas eu tenho que tratar a galinha primeiro, minha gente. Antes de tudo, tem que tratar a galinha, porque custa mais, né? E o esposo vem almoçar. Pratos pra lavar. Boneca aqui que a Kayla botou, minha gente. Que Kayla é essa? Aí o povo tão dormindo. O banheiro tem que lavar. Meu garrafão secou. Glória a Deus, aleluia. Misericórdia. Olha pra isso. Perdi o dia do lixo, mas o dia não, né? Perdi o horário, porque o dia é hoje. E ele passou muito cedo. Olha, tudo cheio aqui, ó. De água. Roupa pra estender lá naqueles pau lá fora. Roupa pra lavar, mas não tem água. Eita. Olha. Aí a gente lava os pratos com essa. Aí todo mundo toma banho, né? Porque Kayla vai pra escola, vai, o Vandrinho vai pra escola. Eu e a Vitória tomar banho, claro, depois que faz as coisas. Aí fica esse jaque cheio. Bagunça do esposo, né? Que diz ele, minha gente, diz ele que vai fazer o muro ali esses dias. Esse muro é do vizinho, né? Vai fazer o da gente. É por isso que a gente tá nem mexendo aqui. Porque quando ele for fazer, ele vai arrancar tudo, né? Vai deixar tudo certinho. Pra usar esses tijolos, porque a bagunça tá grande, viu? E esses pega ladrão aí. Tava ali no canto, ele tirou pra tirar uma foto, tá aí até hoje. Mas é isso. Vou deixar vocês agora aí com a musiquinha. Pra mim cuidar, né? Mas eu vou cuidar o quê primeiro? Limpar o fogão, que eu não sei cozinhar com fogão sujo. E vou tratar a galinha, minha gente. Tirar esses pratos dali. Pra tratar a galinha, vou tratar aqui. Tratar a galinha sem água, hein? Só Jesus, mas vai dar certo. Vamos lá. Agora eu vou arrumar aqui o quarto rapidinho pra ir lá pra trás. Mas lembrando que quem vai fazer as coisas é eu e a Vitória, né? Só eu não. Vou deixar vocês com uma musiquinha aí pra vocês me acompanhar aqui. E eu tô escutando uma musiquinha ali, né? Pra poder se animar pra fazer as coisas. Porque sem música, pense como é. Eu acho que vocês também é assim, né? Eu vou arrumar aqui, deu um pé d'água agora aqui, que molhou lá a minha cama todinha lá em cima e molhou o chão aqui. Aí eu enxuguei agora e vou tirar tudo aqui pra drobar, pra arrumar, né? Porque a B disse que arrumou mais, minha gente, pelo amor de Deus, mas é isso, né?
gente. Terminei. A Vandrina estendeu as roupinhas ali. O tapete tá enxugando, que choveu tudo, minha gente. Deu um pé d'água. Tudo limpinho. Ai, eu tô aqui, ó. Com meu bom ar, lembranças de infância. Tudo arrumadinho, quebrada. Tudo arrumadinho, ó. Trobei as roupas. É um cheirinho, né? Cheiro maravilhoso. Cadê? Deixa eu ver de apertar. Escutando uma musiquinha, né? Que não pode, por causa dos direitos autorais. Ah, já fiz almoço, só falta fazer o suco. Ó. Deu limpinho. Os pratos que eu lavei já. E aqui, ó. Tudo limpinho. O almoço já aqui esquentando, o quarto arrumadinho. Vou nem mostrar pra vocês, eu vou botar um cheirinho. O banheiro limpinho também. Na medida do possível, né? Ó. A abóbora que eu cozinhei da plantação do meu pai. Deixa eu ligar o flash. Minha gente. E a abóbora. Repara pra calha, essa calha é triste. Me chamando de preguiçosa. Um pouquinho aqui. E pronto. Ah, aqui tá tudo arrumado, porque tem gente tomando banho pra ir pra escola. Tá tudo arrumado, só tem roupa pra lavar, né? Mas... espere. Sacai lá pra aqui, a unha. Mas é isso, vou fazer um suco e pronto. Mas é isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fiquem com Deus. Ó, quem tá aqui dando tchau pra vocês. Diga, deixa o joinha pra minha vovó. Deixa o joinha pra minha vovó. Sim. Mas é isso. Vai tomar banho agora. Vai pra escola também, é bonitona. Almoçar, a cara dela. Mas é isso, gente. Até a próxima e fiquem com Deus. Tchau.